Quando você sonha de, sei lá, você tá num relacionamento e você sonha de traído. De traído, entendeu? Nossa, de traído é Pô, de foda. traído é ruim, mano. Oh, morreu. Sonho de traído é ruim, hein? Sonho de traído. Sonho de angústias sociais, mano. É muito ruim esses negócios de traído, essas coisas. De traído é mó bom. What the fuck? Ah, depende, né? Vai que você curte, sei lá, também. Tem essa. Nossa, ou sonhar com comida e acordar com fome. Ou isso aí é um. Nossa. Nossa, é, mano, é que nem o café, velho. Eu juro que. Filho da puta, mano. Hoje eu sonhei que eu tinha uma cafeteirinha e ela moía o cafezinho, ia fazer E aí você, tá, barulho. você ficou E com uma puta. Você acordou com uma puta vontade, eu assim. acordei com a. Mano, eu acordei considerando comprar a cafeteira. Sim. Acordei. Usou. Foi Ed no sonho, mano. Você tomou Foi Ed, Ed. Você mano. tomou Ed Foi o no Elon Musk, sonho. mano. Ele deve estar fazendo isso aí Você já. tomou Ed no sonho, Mano, eu moleque. acordei. E eu vi, eu lembro de ver ela. Era uma cafeteira, tipo, preto e branco. Sabe? Acordei assim com a vontade do Nespresso. Tá ligado? Nossa, mano. Acordei com a vontade de sair no mercado e comprar já, mano. Sonhar com fome e acordar com comida. Ai, caralho, mano. Nossa, acordei que eu tomava um cafezinho. Eu sonhei, acordei. Eu sonhei que eu tomava um cafezinho tão gostoso, mano. Mas era um tão gostoso. Cara, que bizarro, né? Cafezinho supimpa. Mas é muito louco, né? Porque no nosso cérebro tem todas as nossas sensações. Então você consegue sentir todas as sensações É, no então, sonho. você sonha, assim como você visualmente, sons, todas as sensações, tato, tudo quanto é coisa você sonha. Lembrança, você pode sonhar com coisas que você lembra. Tipo, eu lembrei, durante o sonho você lembra de algo, entendeu? É tipo, é muito maluco, velho. Eu sonhei que eu ganhava na Mega Sena e sonhei que eu tava procurando desesperadamente o meu controle do videogame. Você precisava dele, assim. Era, e aí o que que eu fiz? Acordei e Você procurou? peguei meu controle do videogame e eu tava tentando, tipo, colocar pilha nele no sonho, desesperadamente. E aí eu abri o compartimento de pilha e tinha dezenas da Mega Sena. Que era o número de série do controle, né? E aí, você ganhou. E hoje em E dia aí eu você é. joguei e não ganhei, porque foda-se, não existe essa porra. Ai, caralho, mano. Um jogou, ganhou. E hoje em dia é milionário. Olha lá pra ele. Imagina se eu só revelo agora que eu sou milionário. Realmente, agora, nesse momento. Mano, ia ser. Eu nem acreditava, obviamente. Não tem motivo pra eu acreditar do nada que você é milionário. Mas se eu mandasse DM pra você, assim, falando assim, Felps, é sério. Eu acho que demoraria um pouquinho pra acreditar. Um pouquinho. Tá. Eu faço só um Pix pra você de 120 mil reais, Aí eu assim. acredito pra caralho. Você quer que eu acredite me mandando um Pix de 120 mil Ele reais? acredita em qualquer coisa que eu falava, Nossa, mano, você pode falar o que você quiser, mano. Você fala que você é Jesus Cristo, eu acredito, mano. Ai, caralho, mano. Mano, ter sonho lúcido é muito da hora. Não. Não, Tô brincando. eu não, eu já tive mais pira de querer ter. Atualmente eu já Ah, não. eu já tive alguns, mas nunca tentei ter, mas é. É meio. Não tem. Se Então, eu já tive muito mais pira de falar, caralho, posso fazer o que eu quiser, nossa, fazer umas coisas muito loucas, Mas mas aí eu. aí que tá, não tem muito pira, porque geralmente, sei lá, mano, é mais trabalho pra eu ter, já trabalho durante o dia, tá Eu tenho ligado? que Aí. pensar que. Oh, já tem que Tem que pensar. Já tem pensar que pensar enquanto você tá acordado. dormindo. Aí pensar enquanto eu tô dormindo também. Aí tomar Aí é no cu, foda, velho. mano.
É o momento que eu quero desligar ali e dormir mesmo, velho. Eu tenho que pensar mais. Então, mano, que saco. Não vai ficar pensando toda hora, é foda. Nossa, mano, caralho, já tá... Os caras querem gamificar o sono, mano. Gamificar o sono, mano. Dá pra fazer tudo que você quiser num sonho lúcido. Ah, mas eu, se eu quiser dormir mesmo? E aí? Tem como dormir no sonho lúcido? Então, se eu quiser só dormir, velho. Eu só quero que chegue logo o próximo dia, sabe? É então, isso, mano. E descansar. Quero descansar, é. Então. Sonho lúcido passa muito rápido, é. Então, por isso que é bom não ter sonho lúcido, mano. Dormir no sonho lúcido, oh, tenta aí, mano. O pessoal que consegue, tenta ver o que acontece. Precisa dar um bug mental e dar merda, velho. Caralho, é o Crash da tela azul. Dá a carinha triste, mano. Da tela azul do... Como que você é a tela azul do cérebro, mano? Nossa, mano, sei lá, velho. Dá um choque, mano. Pô, nem falei, né, mas a tela azul do macOS, mano, aí. É, então, como que é? Nossa, assunto que deu a maior volta. Depois, a tela azul do Mac. Depois de 12 horas de assunto, a gente voltou pra esse. Caralho. É uma tela toda preta que aparece vários códigos. É que medão mesmo, assim. É de dar medo, é uma tela preta que dá medo, mano. Aham. Uhum. E fica piscando umas coisas ou... Não, só aparece, assim, tipo... Sabe, entendi. Tipo, caralho, fodeu. Você chegou no meio da volta. Carol, esse assunto foi no começo da live. Assim, foi nas primeiras 4 horas, assim. Foi no comecinho mesmo, que a gente tá falando de Windows. É, então, nas primeiras 2, então. Mano, que louco que a gente fala. Ah, foi no comecinho, nas primeiras 4 horas. E 4 horas já é tempo pra caralho. Já, tipo, normalmente é mais pro final da live do que pro começo. Tá, tipo, 13 horas. É, galera... Ah, no comecinho, nas primeiras 12 horas de live. 4 horas é o tempo total que eu faço, então, Carol. É isso, mano. Né? É... Não, mas eu tô fazendo... Eu tô tão acostumado a fazer live grande que... Que foda-se, né? Que se foda, não é? Que se foda, se foda. Que se foda, se foda, então. Não, mas tipo assim, quando eu faço, sei lá, 2 horas de live, 3 horas de live... Eu falo, nossa, mano. Só aí? Quando eu olho pro tempo e tá 2 horas, eu falo, nossa, só? Não, sim. Já é muito... Eu tô aqui, eu nunca olho pro relógio e é 2 horas de live. Nunca acontece mais. Nunca acontece. Depende muito. Se eu tô meio perdido, eu acabo vendo quanto tempo de live eu fiz, tá ligado? Se eu não sei direito, assim, o que eu vou fazer, o que... Tipo, eu terminei de fazer uma coisa e vou fazer outra. Eu vejo quanto tempo de live tá. Isso eu faço. Sim, eu também. Aí, nesse meio tempo, pode ser que eu tenha feito alguma coisa e olho pro relógio e tá, tipo, 3 horas de live. Eu fico, caralho, só... É isso, sabe? Então, é nesses momentos. É. Mas no meio é muito difícil ficar vendo. É. Porque eu tô querendo fazer o rolê. Tipo, eu não vi essas 13 horas passarem, mano. Mano, foi o que a gente falou, velho. Isso aqui passa muito rápido, mano. É porque a gente fica falando sobre tanta coisa, mano. A gente tá fazendo coisa, a mesma coisa, tipo, não, literalmente a, gente, a mesma então, coisa. É que a gente fala sobre tanta coisa diferente, vai pra tanto lugar que, sei lá, fica mais confortável. Sei lá, é isso. Uhum. Alguém mais tem medo da gravidade inverter? É um medo tão absurdo, né, mano? Do nada. Não, mas se a gravidade inverter, fudeu, mano. Como é que tá? Não tem o que fazer. Você não tem, não tem nada o que fazer. Não você tem. Só morre instantaneamente. Não tem o que acontecer, mano. Tudo vai pra casa do caralho. Tudo vai pra casa do caralho. Mas você tá ligado o que é o negócio da antimatéria? Depende, mano. Não sei o que você quer falar. Antimatéria, mano. Você já ouviu falar disso aí? Eu já ouvi falar, mas eu não sei o que é, mano. Não faço ideia também. Mas tá lá... Não tá, né? Antimatéria não tá. Ou tá? Que é a antimatéria.
A antimatéria, o desportuguês, mano. Fazer o que o Vinícius 3 vai fazer, ele vai quebrar uma, até a Bedrock, uma área de 300 por 300. Não. Aí deixa ele fazer lá, então. Deixa, né? Ele lá, né, mano? Deixa ele lá, ele vai fazer legal. Entendeu? Uhum. 300 por 300 dá quantos blocos? Então, 3 vezes 3, 9, dá 1.200, né? Então não. Dá 12 mil blocos? Não, peraí, mas tem que ver a altura. 300 vezes 300. Não, não vai ser 300 de altura, né, 360. Mano? 60. 65, vamos colocar. São 5 milhões 850 mil blocos. Quantos a gente quebrou até agora? Quer que eu veja? Eu vejo. Vê aí. Acho que dá pra ver aqui. Foram, eu pelo menos, 180 mil blocos. 180 milhões, imagina. 180 mil blocos, aí tem que ver você. Estatísticas vai em items. Aí dá pra você ver ali quantos que você quebrou. Soma a pá com a picareta. É, 150 e poucos também. Você fez 100. Ah, então a gente quebrou uns 330 mil. Ele vai quebrar 5 milhões. Ah, ele vai quebrar na TNT. Ah. Ah. Ah, mano. Pelo amor de Deus, quantas picaretas eu quebrei, mano? 98 picaretas, mano. De diamante, hein? Não, ele quebrou uma montanha dessa na mão, mas foi com picareta e beacon, tudo encantado, tudo fodão, mano. É. Então calma lá, velho. Vamos dar a César o que é de César. É, exatamente, mano. É. Picareta e beacon. Mas a gente não tá... Aí, porra, aí, caralho. Não querendo falar, mas já falando. Mas já falando. Ai, mano, é vendo quem é o mais otário, né? Não é possível isso aqui. É competição de quem gasta mais tempo, mano. Nem é competição, então, pra começar, né? Mas aí é 2 contra 1. Mas aí que tá, mano. Uma picareta com eficiência 5 quebra mais rápido que no criativo. É, então. E aí, tipo, aí você faz o trabalho por 5. E óbvio. Com beacon... É só clique... É, então, com clique... Mano, sozinho, com uma picareta fodona e beacon, você faz o trampo por 5 pessoas. Se tiver 5 pessoas minerando com a gente aqui. Uhum. E ele tem netherite. É rá! É trá! Trá! Acabar essa montanha, quebra de novo, só que com as mãos. Isso. Mano, então quando acabar, eu passo o mapa pra você, aí você quebra. Boa, você tá usando o meu, o que eu falei, boa, meu. Você tá aprendendo, então... boa, boa. É. Netherrack não muda a velocidade, só a durabilidade. Ah, entendi. Trá. Mas, gente, a gente só tá fazendo isso aqui porque eu e o meu só faz coisa louca. Então, é mais uma coisa louca, não é... Não é pra comparar com ninguém, ser melhor que ninguém aqui, porque com certeza a gente é pior do que muita gente. Esse é o ponto, entendeu, mano? Poxa, ia dar sub, mas depois dessa vou dar 2 subs. Ah. Olha só, caralho, meu, ganhamos, ganhamos, porra. Isso, mano, aí. Ai, mano. Vai, ô chat, seus porra. É assim? É assim? Vai tomar nos seus cu, chat. Vai se fuder. Vai. Se fuder vocês tudo, mano. Ai, pra casa do caralho, vocês. É, porque tão me denunciando, meu? Não tá dando certo, meu. Meu, o que que é o arroba... Meu, minha live caiu. Arroba Twitch. Chegou aqui, mano. O que é isso? Arroba stream é Twitch Bans, Phelps, tá ligado? twitch.tv/Phelps, banner, permaban. Vai tomar no cu, Phelps. Vai tomar no cu, Phelps.
pariu, hein, mano. Puta merda, você entrou na frente e não conseguia quebrar, você também não. E você bateu em mim ainda. Caralho. Sem querer, cara, tá aqui. Quando vai ser a live cheirando todos os pós-temperos farinhas no mercado? Pós-temperos farinhas? O que que... Que porra é essa? Não tem o menor sentido, mano. O que dá um permaban? Ter algum... Mano, tá, não, tá mais não tá mais no Pacífico. Ué, por quê? Porque eu tô com... Ah, tô com fome. Ué? A entidade, mano. What the fuck, mano? Do nada, só atualizou de novo, velho. Não tá ainda. Tá sim. Tá enchendo essa negócio de carne? Não, a carne tem que comer. Não tem. Tem, tem. Ah, tem. O Vinícius 13 mudou a dificuldade do cérebro. É, então é ele que tá atrapalhando a gente aqui. Ô, é. Porra, Vinícius, para aí, mano. Ô. A gente não fez nada pra você, não. Inclusive, grande fã, grande fã. Big fan, big fan. Big fan, big fan. Vinicius Tracy. Vou tentar fazer um clipe, mas a live tá tão grande que meu celular explodiu. Cara, a pessoa tá falando nos escombros da casa. Assim. Explodiu o celular, mano. Nova entidade, Vinícius 13. Oh. Nova CP. A entidade que estraga o setup. E a Laricel, hein, mano? A Laricel. Puta situação, hein, mano? Puta situação, né, mano? Puta que, situação, lá, né, mano? Pode crer. É, porra. Ah, tem que ver essa situação aí da Laricel, mano. Puta desconforto também. Que isso, caralho? Hã? Foi? E vai! Vou agradecer aqui, mano. Uau, obrigado Yokuto pelo sub de 14 meses. Yagos mandou Prime. Kanakama mandou Primezinho também. Plaguezinho mandou sub. Chloe Price mandou Tier 3, nível 17. Feliz aniversário, 17 meses, vezes 3. Obrigado, Chloe, pelo resub Tier 3, nível 17. Ô, louco, brigadinho mesmo. Misato mandou 2 meses. Pedro Zilig mandou sub. E Machadop mandou 4 meses de resub. Muito obrigado, gente. Obrigadinho, obrigadinho. Oh. Oi, alô. Oi, alô. Eita, rapaziada. E trembão. Como que era mesmo o... E aí, rapaziada? O Coé? Eu não lembro. Como que ele gritava? Coé! É, Coé. Mano, rapaziada! Eu gostava, mano. Porque ele sempre olhava pra câmera dando um sorriso muito sincero, assim, que ele tava feliz. Sim, tava feliz. Eu adorava o Coé, rapaziada. Eu ficaria meio puto se eu tivesse no lugar. Eu falo. Eu ficaria meio desconfortável com um cara berrando desse jeito. Se fosse o primeiro, se eu não conhecesse ele, sabe? Mas é muito bom. O Coé, rapaziada, é muito bom. É bom porque ele vai... Qual é, rapaziada? Qual é, rapaziada? Aí a pessoa já começava a olhar. Qual é, rapaziada? Qual é, rapaziada? Aí ele mandava outro seguido. Qual é, rapaziada? O pessoal já olhou. Mas aí que tá, mano. Eu ficaria com medo, na real. Porque parece um negócio meio maluco, assim, isso. O que, que o cara tá fazendo, mano, sabe? Dá um medo, na real. Dá mais medo do que qualquer outra coisa. Se eu tô num lugar e alguém começa a gritar... É, então, que dá um desespero meio que por desconforto, sabe? Mano. Eu não sei se eu, sei lá, mano, se eu ia correr. Eu acho que eu correria, mano. Eu entraria um mini desespero, assim.
Porque é um grito muito alto. É um grito muito alto num lugar que você não espera. É desesperador, assim. Sei lá, instintivo, parece, assim, sabe? Ele fez em vários lugares. O rolê dele era gritar em publi. Em publi. Público. Publi. E o Para Nossa Alegria, hein, mano? Para nós! Como que era a letra da música? Para nós! Eu gostava, mano. Eu gostava Para Nossa Alegria. Eu gostava muito, assim mesmo. Sincero, assim. Uhum. Primeira vez que eu vi, eu ri muito. E é muito, sei lá... Eu acho muito sincero, sabe, o rolê todo, assim. É, muito nada sincero, forçado, assim, eu achava muito, mano. Ah, diferente do... Ah, é, nos galhos secos de uma árvore qualquer. Isso, mano, nossa. Nos galhos diferente assim, do... Freixos, ou seja, diferente do quê? Do outro, né, que eles fizeram outro pra... Ah, não, pra aí já foi pra tentar emplacar o rolê, mas o Para Nossa Alegria... Fazer o segundo hit. É, o Para Nossa Alegria é muito bom. É, o Para Nossa Alegria é bom, mas... nossa... Porque aí perde. Atuar de novo o mesmo vídeo. Ah, e aí perde, né? Tipo. É, eles literalmente. Porque o primeiro. O primeiro, vídeo de novo. Porque o primeiro é sincero mesmo. Ela riu muito. A mãe ficou brava, sabe? Ele tava zoando ali. É isso, sabe? Então foi tudo muito sincero. Agora recriar o rolê aí fica meio. É, isso era uma versão, sei lá, 2000 e tanto. 2018, sei lá. Não lembro. Ai, caralho, não é. O da hora. Rebuild, mano. Rebuild. O louco é que eles fizeram umas propaganda, né? Eles fizeram um monte de coisa. Eles chegaram a ganhazinho, assim, mano. Agora, que deu rolê, mano, foi o moleque do Pintinho Pio. O Pintinho, nossa, esse aí é o que deu tudo errado, porque o pai investiu tudo, mano. Esse o pai fez a besteira, infelizmente, né? Meio ignorante, vamos dizer assim, porque realmente é, né? De investir muita coisa na carreira do menino, velho. Então. Daí eles mudaram de casa. Porque... E a Fortaleza, inclusive. E só foi dando errado, porque nada mais acontecia. E aí foi gravar um CD, mano. É, mano, produzidão e tal, mas... Faz música de copyright e tudo. Música que não era dele. Aí não tinha. Ele nem podia, né? Deu merda isso. Não lembro se deu os copyrights todo. Deu merda, deu processo. Teve que pagar uma grana. Não, então, aí deu tudo grana errado. Grana foda de processo. Mano. E o CD não vendeu, porque CD não vende também, né? Não pode. E nem, sei lá, eu não sei se ia vender a ponto de ganhar uma grana. Esse que é o ponto. Não, também. E tá, não ia, e tá. Porque não vendeu tanto. Não deu nem pra pagar os processos, nem nada. Uhum. E aí, mano, o foda é que ele, tipo, fez um vídeo viral, 01 vídeo que foi viral. E aí o pai já falou, é isso. O pai já falou, caralho, é isso, moleque. Tá aí, ó. E aí, mano, sei lá. Chato pro moleque também, que era criancinha, deve ter sido uma pressão. Nossa, também, né? Céu, devia... Ele só entrou na pira do pai, sabe? É. Cepo de Madeira, sincero pra caralho, mas o moleque, o Cepo de Madeira teve todo um rolê de, tipo, é criança ainda, foi fazendo as coisas da internet, mas ele estudava pra caralho ainda, né, tinha todo um rolê disso. Mas Cepo de Madeira era muito, muito, muito da hora também. É o moleque do Cepo de Madeira que toca acordeão, não sei, que ele faz ainda, ele tem um canalzinho dele, ele canta, toca uns bagulho, eu não lembro se é ele. É ele, né? Ele toca, então, ele é muito fofinho, mano, menino, eu não sei como ele tá hoje, tá aí um rolê que queria ver, Gugu Gaiteiro. Gugu Gaiteiro. Foda demais, mano. O moleque do Pintinho Pio, ele apareceu no... Meu nome? No... Qual o nome daquele programa, mano? Globo Repórter. Sério? Ah, falando sobre foi isso. Foi no, tipo, sei lá, numa retrospectiva que eles fizeram. E aí eles foram visitar ele de novo agora e tal. Ele tá, acho que ele tem minha idade, um pouquinho mais novo, sei lá. E aí tem todo esse rolê, né, mano? Que, porra, essas coisas aqui. É porque, mano,
vídeo viral também, né? Meu Deus, peraí. Mais... Meu Deus, Corrupted TDG mandou 10 subgift, minha nossa senhora! Obrigadinho, mano, agradeçam aí, velho, agradeçam. Caralho, 10 subgiftão só estralando aí. Obrigado, Corrupted. Corrupted. Agradeçam, agradeçam, gente. YouTube, mano. Voltei, voltei. Oi. Tá falando, não tem mais vídeo viral no YouTube, né, Felps? É, tá muito mais pontual as coisas, né? Eu não sei. É porque... mais um vídeo em si do que no YouTube. É porque o vídeo. Aí que tá, o vídeo no YouTube eu acho que não. Aí, agora é TikTok, é o que a gente tava falando. Foi muito pro TikTok essa parte viral, sabe? Mano, Masterchef, nessa temporada nova aí, eu fui ver um episódio. Quando eles vão apresentar qualquer pessoa, aparece o nome da pessoa e o TikTok. O TikTok em si. Não é nem Instagram, Twitter e tal? Não, aparece o TikTok. Que maluco, velho. Será que é alguma coisa... Simbolinho do TikTok. Será que é algum tipo de propaganda? Patrocínio. É, um patrocínio, tipo... Não pra falar do TikTok, mas pra mostrar pelo menos o símbolo, sabe? Sim. Mas aparece, assim, tipo, TikTok já. Não aparece Instagram nem nada. Porque pode ser uma publicidade só. Pode ser uma propaganda, é, então. Só pra ter ali, sabe? Mas e se não for, tá ligado? E se não for? E se não for? Porque pode não ser, né? E se não for? Lá em casa tinha um galo. Lá em casa tinha um galo. E a música do Lero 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 é dele, que a gente escuta na live 24 horas. Sim. Lero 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 Lero. Era a única música original dele. Ah, é a única dele? É a única dele, né, que não tomou processo. Porque o original não desoriginaliza. Desoriginaliza. Uma vez arara rolou que não era de tudo e não falava nada. Era uma cocada. Será que a Lara Rola falará? Será que a Lara Rola falará? Fala, Rola. Fala, Rola. Fala. Lero, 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 lero. Minha mãe trabalha na área de publicidade e ela também trabalha com o Masterchef e a Brastemp. Caralho. É planejado isso porque os participantes precisam divulgar e publicar no TikTok por contrato. É um jeito de fazer parecer que é divulgação orgânica. Acabou de não ser mais. Acabou de quebrar o contrato todo. É verdade. Acabou de dar merda. Não, mas é difícil. Ah, mas faz sentido. Sim, sim. Mais orgânico. A partir de agora não é mais orgânico. Não é mais orgânico, né, mano? Agora não, acabou. Mas faz sentido, na real. Na real? O quê? Ah, talvez seja, tipo, a divulgação orgânica, mas talvez não seja nem parceria com o TikTok nem nada, tá ligado? Não, mas eu acho que é, mano. É. Porque antes eu acho que mostrava outras redes sociais, não mostrava? Twitter, né? Tinha contador de Twitch. É verdade. Será que agora não tem mais? Não tem. Eu olhei e não tem, não. Não tem nada, assim, do Twitter. É só... Será que tem... Não tem nada de outra. Eu acho que vai começar a mostrar coisas do TikTok, então. Provavelmente. Não é diretamente com o TikTok, mas é lá que vão postar os vídeos, etc. Então eles focam lá. Ah, entendi. Eu acho que é só por caso de... É, então, acho que não é parceria. Então é só caso de viralizar, sabe? É, chance de viralizar. É mais popular, faz sentido, é real. Chance de viralizar a coisa lá é muito maior. Uhum. Eles não ficam divulgando, é só eles deixam lá e eles provavelmente induzem, ó, posta uns vidinhos, tá ligado? Aham. Uhum. Para dar aquela viralizadinha. Ainda mais que já mostra no programa qual o TikTok deles, eles vão ganhar já uns seguidores, tá ligado? É, então. Tanto que quase sempre os arroba do TikTok são os mesmos do Insta. Caralho, não fazia ideia. Nossa, mas que maluco que eles vão sair, então, do Twitter mesmo, sabe? Que é um negócio que tá faz tempo já, muitas temporadas já, que tem todo o rolê do Twitter. Sim, de ficar vendo tweet, etc. É, então.
Geralmente ia pro Trending Topics, essas coisas. Se bem que essa temporada eu assisti um pouquinho, tá tão meio xoxo, sabe? Tá meio... Tá meio xoxinho, é. Assisti um pouquinho e tá meio xoxinho. Mas por quê? Por que tá meio xoxo? Os personagens, carisma? Sei, tá meio... Ou é não você? Não teve seleção, tá ligado? Talvez tá só... também por causa da pandemia, mas assim, não teve seleção. Tá meio seleção. Tortinho, assim. É, tá meio... É quase um All-Stars de Masterchef com a rapaziada que saiu, não tem a Paola. Ah, entendi. Hoje também não tem a mesma repercussão no lance do Twitter, é, então. Eu lembro que a segunda temporada, puta que pariu, mano. Acho que a segunda temporada foi uma das melhores. Eu nunca acompanhei, então sei total de zero coisas. Recomendo assistir, sei lá, a segunda temporada. Primeira e segunda é muito bom. Lero, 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 lero. Lero, lero, lero. Assisti em live. É isso aí. Sei lá, eu tenho meio medo de assistir esses programas em live, mano. Não, é não. Não, hoje em dia não pode mais, não. Eu falei, eu parei de ver qualquer coisa assim. Programa é meio complicado, mano. Ver uns vídeos, ok, mas programa... Programa é foda. Programa, velho. Programa é difícil. Programa tá foda, mano. Porque teve uma galera que tomou da Discovery, né? Que não soube se reinventar tão bem. É verdade, concordo. E a rapaziada que vê filme, hein? Mas você apaga o Void, aí tá tudo de boa mesmo. Não tem crime, verdade. Se ninguém vê que teve crime. Verdade, verdade, verdade. É assim. Mas é fair use, Phelps. Fair use. That's what you want. Tem gente que vê anime e deixa o Void lá. Então, tem gente que faz de tudo, né, mano? Tem gente que tá matando, tem gente que tá fazendo um monte de crime também. O cara compara o mesmo crime, tá ligado? O cara coloca na mesma caixa. Mano, na mesma medida. Na mesma medida. Tem gente que tá matando, tá aí livre também, gente. Então, não sei, né, velho? É tudo igual pra mim, mano. É tudo igual. Todos os crimes são o mesmo. É, eu só ver 5 minutos de filme em cada 30 minutos de live. Nossa, se nunca dilui, acabou o filme. Se dilui muito assim. Dilui o crime. Crime diluído. Nova categoria de crime, mano. O crime diluído, velho. Mas assim, por que não dá pra fazer um fair use de filme? É que tá, eu acho que dá, mas mano, você vai ter realmente o fair use pra você fazer de um filme... Tem que parar a cada tempo e ficar então, comentando. Então, aí que tá. Você pode até mostrar cenas de filme, mas se você mostrar o filme todo, você tem que comentar ele inteiro. Tudo. Comentar ele inteiro. Agora, exato. Se você quiser só fazer algum vídeo com crítica de filme, aí você pode fazer algumas cenas do filme e você fala do filme. Você pode mostrar algumas cenas. Quem faz isso é o Danny Gonzalez, o Drew Gooden, ele faz. Mas aí é mostrando algumas coisas. Não, o filme, mas imagina, pra tipo, você só mostrar, pra testar, só pra você só pra testar, a gente vê um filme inteiro aqui e falar, comentando, tipo, assim. Comentando cada cena. Mano. Imagina. Tem que caralho, comentar cada, tipo, pelo menos a cada 10 segundos de filme, sabe? Exato. Você tem que comentar tudo pra você imagina. Usar e aí, fair use do filme. Fair use? Será que a gente ia tomar alguma punição? E aí? Eu realmente queria saber isso. Não, aí que tá. Pode ser que venha o processo, a gente vai ter que se defender, se quisermos, né? Óbvio. Alegando fair use. Aí que entra a grana. A grana contra a produtora. Porque aí que tá. Eles podem te processar. E você tem que alegar o fair use. Não é eles que falam assim, ah, é fair use, foda-se. Eles vão provavelmente fazer a merda. E aí você tem que devolver com fair use. Correr atrás. É. E aí, pra devolver com o fair use, é aonde... Puta merda, mano. Não rolou um negócio recente com aquele brother lá, gringo? Não sei. Que brother... Não sei. O streamer aí, o que tá vendo a Olimpíada, foi um rolê assim? Não vi. O nome do cara lá que tomou ban recentemente, o... Não vi, mano. O XQC lá, mano. Não foi? Foi um rolê assim? XQC, estão falando. O
Eu esqueci, foi isso mesmo. Eu não sei o que, que ele fez, eu não vi. Ele tava assistindo as Olimpíadas em live. Ah, mas aí é também. Foda, né, mano? Aí também o cara... Aí não, parece mas que ele... Eu não sei o que, que rolou, mas... Ele é que foi de novo, não foi? É o XQC, ele mete o... Foda-se pra tudo, ele mete mano. Eu não sei, eu acho meio complicado ter uma atitude dessa, sabe? É, o foda é porque isso aí... Acaba trazendo mais uma visibilidade negativa pro Twitch. Pra Twitch, exatamente. Ou dessas pessoas... empresas que já amam a Twitch. É, exatamente. Assim, então... E pessoas esperam que todo mundo seja assim, sabe? Também tem esse ponto. Ai, mano. Ele tá vendo showcase. Ah, ele tá vendo cenas das Olimpíadas. É, mas nem pode. Mas as não Olimpíadas pode, é um bagulho tão grande que você não pode nem ver nada. É, então. E outra, ele também é grande pra caralho, né? Então, assim... É, ciência, então... né, porra? Mano, se você é uma pessoa... que é pequena na Twitch, a chance de você tomar no cu é muito baixa, mano. Você tem que fazer um negócio muito grave e deixar no VOD ainda, com chance de descoberta, sabe? A chance é bem mais baixa de você tomar no cu. Mas tem a chance, óbvio que existe, né? Por isso não faça nunca. Muito melhor você nem fazer, nem cogitar fazer. A Twitch tem medo de perder ele. Então, o foda é que se ele tomar um processo do Comitê Olímpico, das Olimpíadas toda, meio que não é a Twitch não pode fazer nada. É, então. É ele que tá se fudendo. E ele tá implicando com o rolê ainda, é um negócio assim. É, ele tá achando que tá certo, né? Olha assim, tá indo querendo ir atrás, é foda, mano. Então se defender e pode tomar uns milhões de multa, nossa senhora. É que o Cid ele tem bastante grana, mas, mano, porra. Milhões é, acho que, meio complicado. Milhões é complicado, velho. Milhões acho que dói no bolso, hein. Puta que pariu, velho. Ou é que o Cid vendo o sorriso Ronaldo e ficando altamente confuso, eu adoro esse clipe. Eu adoro esse clipe. O XQC vendo o sorriso Ronaldo e não entendendo nada do que tá acontecendo ali, com uma cara muito assustada. Tipo, ele nem pisca, ele fica olhando pro negócio, ele nem curte nada, ele só tá olhando confuso. É muito bom. É muito bom, mano. O sorriso Ronaldo, isso não é legal. O que que não é legal, mano? Mano, o que que ele fez que não é legal, velho? Caramba, sorriso, velho. Cuidado com essas coisas, Rodrigo. Cara, nem tem mais consciência pra dizer o que é palavra. Ô, sorriso, Ronaldo. Não mexe com droga, não. Isso não é legal. Mano, fair use. Fair use, mas mano, se você é um streamer muito grande... Porque em algumas lives com amigos, eles estão mutados no VOD. Então, é sem querer mesmo. Você esqueceu o VOD mutado. Eu esqueci o VOD mutado. Eu faço isso às vezes. Então, esqueci o VOD mutado. Só que eu fiz um esquema, só que... Foda-se o esquema, na real. Eu pra caralho. Você ia falar do esquema, eu falei, nossa, caralho, que esquema será que é? Foda-se o esquema. Eu, caralho, tá bom, então, calma aí. Caralho. Deu uma explodida, bem devagar. Eu tava muito de boa, pegando ar, e você falou... Foda-se o esquema, é isso aí, meu, é isso aí, foda-se eles. Sorriso, Ronaldo. Sorriso. Aí o Alok, não, o Alok Remix. Eu tenho
tentava ver as lives de aposta que o Steve fazia antes da treta toda. Nossa, mano, me doía demais ver ele gastando literalmente 200 mil dólares em 10 minutos, apertando um botão. Eu sei que o dinheiro não é meu, mas porra. Prepara os mods, Felps Amor. É, mano. Caralho. Ah, peraí, peraí. Celo Coquil mandou 8 meses de sub, brigadinho. Bia Bia mandou 5 meses e Corrupt TDG, 1.500 bito. Minha nossa senhora, Corrupted. Brigadão, mano. Os mods agradecem imensamente essa belezura aí de muitos bito. Nossa senhora, muitos, muitos mesmo. Brigadinho, brigadinho, só vamos. Tá louco. Tô louco, mano. Meião fica comprando vacina. Nossa, quem dera pra você estar comprando vacina. Nossa, mano, eu fui tomar a primeira dose, velho. Eu peguei um monte pra ficar aplicando de 8 em 8 horas, velho. Pra ficar super imunizado. Ah, não, você vai tomar no seu cu, velho. Essa hora. Tô nas 7 da manhã e o cara vai me mandar essa daí. De ficar picando. Ah, boca, velho, eu odeio Felps. Que ódio, que ódio, que ódio. Quais decisões erradas eu tive que tomar pra estar aqui agora ouvindo isso aqui, mano. Na moral, velho. Ah, mano, me deixa, velho. Eu tô aplicando de 8 em 8 horas pra ficar mais imunizado. Não pode? Ai, não pode, mano. Você é antivacina, é isso? Ih, meu, what the fuck, velho? O que você tá falando, mano? Meu Deus do céu. Mano, inclusive, sabe a vaia cearense? Hã? Sabe a vaia cearense? A vaia cearense. Você sabe? Hã? A vaia cearense. Que vaia cearense? Não, nunca escutei isso na minha vida. Sério? Que é isso? Puta. Vaia cearense é um negócio que tem, adivinha, no Ceará. Que... Porra aí, caralho. Que é basicamente um grito que você dá. Acho que vem dos índios esse negócio. Que... é um barulho que você faz, que faz tipo assim, ó. Yee! Sabe? É sério, é sério. Está rindo. Está rindo, velho. Alguém que foi isso do nada, mano? Não, calma, depois eu vou chegar lá, mano. Eu vou chegar na série. Ai, caralho, como é que... É tipo isso, entendeu? Ai, caralho, mano. Tá, vai, vai, continua, então. E aí, mano, o que que acontece? É muito bom, é muito bom. É, mano, vai ser a melhor coisa existente, enfim. E aí eu fui vacinar, né, só pra você saber. Fui vacinar e a moça tava, tipo, não querendo usar máscara, não sei o quê. Tava botando mó banca lá pra mulher. Tava organizando lá a vacina, tava mó fila, um monte de ela gente. Ela não tava querendo... Nossa. Não, tava querendo usar máscara. Mas aí, a vaia cearense você usa pra realmente vaiar alguém, alguma coisa? Pra vaiar alguma situação, tá bom, entendeu? Tá bom, tá. E aí, tipo, e aí o que aconteceu? A moça tava irritada naquele momento. A mulher que tava organizando lá a vacina, ela falou, ela gritou assim, olha, a senhora trate de botar sua máscara, porque eu vim aqui foi pra trabalhar, não foi pra aguentar abuso, não. Ih, aí, mano, o coro. Assim, ó. Sabe? Tudo incrível, mano. O coro de pessoas falando na... O pessoal grita num tiozinho assim. Não, todo mundo. Tinha gente nova lá, mano. Nossa, mano, isso é muito surreal. Passado geração em geração, a vaia cearense, mano. Mano, eu nunca ouvi falar nisso. Sério, é sempre numa situação assim, sabe? Sempre numa situação assim. Tu imagina eu tô andando com você na rua, entendeu? E aí você dá um tropeção assim. Ah, e manda essa. Aí, aí tipo, entendeu? Entendi. É isso. E o melhor, Felps, eu gravei esse momento. Nem a pau. Nossa, que incrível. Eu quero ver. Eu vou te mostrar. E aconteceu algumas vezes. Isso no meio da vacinação de Covid, é isso que é. Ceará e Nutzel, mano. É isso. Ceará e Nutzel. Tá todo mundo lá, todo mundo puto esperando. Aí a moça lá, tô aqui pra aguentar abuso, não. Todo mundo, yay, yay. Todo mundo berrando, mano. Foi, mano. É isso que acontece, mano. Depois eu mostro o áudio lá. Mano. Mas eu gravei o momento. Boa demais, mano. Isso aí é relíquia. Né?
Mano, o coro de pessoas assim. É, mano, até tipo, sei lá, até os policiais que estavam organizando, era galera. Aí só a rapaziada rindo, os policiais rindo. Eita, também, o Beri, briga pros 500 bito. Aê. Na vacinação. Aí, aí. Ah, do pra acordar. Oberi, mano. O Oberi me deu beat, velho. Eita. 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 Mano, é muito louco esse negócio do Oberi, tá ligado? Que, tipo, é um vídeo aleatório que eu decidi ver no YouTube. E aí, você criou todo... Eu criei... Não. E aí, eu vi. Aí, eu mandei pra ti. Aí, o Cellbit viu. Aí, mano, nisso eu vejo, sei lá, uma pessoa nada a ver. Tipo, um gringo. Falando, mano, de Oberi. Oberi watches a scammer. E a mesma coisa, tipo, assim, alguém falou, alguém falou que tem um negócio chamado Oberi, mano, que eu quero ver aqui, não sei o quê. Oberi virou muito tipo, longe, é uma mitologia toda em volta, mano. É muito longe, mano. Mano, tá com milhões de views. Oberi. E foi só um vídeo muito aleatório que eu tava vendo, mano. Eu falei, mano, por que chamou Oberi? E aí eu fui ver. Acho que você só abriu ele, né? Eu só abri, foi. Eu tava clicando em vários vídeos. E fui abrir. Ai, mano. Gbeire da manhã. Ah! Ah! Que é isso, mano? É o gemidão, parece, mano. Um gemidão, mano. Ai, mano, é que você não me viu. Você não viu como é, mano. É, o pessoal falou que o BenTV é o gemidão do bem, né, mano? BenTV atualmente é o gemidão do bem. É o gemidão do bem, é verdade. Fala do meu, mas puta que pariu, hein? Eu tô imitando o teu, pô. De onde vem? De onde vem? Lá, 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 lá. Ele me deu uma Loki Remix. A Loki Remix, não. É eu... Tá arrastando a cadeira, mano. Alal. Alal? BenTV! É versão acústica? Sim. BenTV! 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 Panderum! Pantan! BenTV! BenTV! Bem, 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 vivi, bem, te vi, janeiro. Bem, te vi, aqui. Panderão, pão, panderão, pão, panderão, pão, pão, panderão, pão, pão, pão. Imagina fazer um jazz dessa música assim. Você sabia que o cara que produziu a trilha sonora do Mario... o Koji Kondo, ele gostava muito de jazz, e a trilha sonora do Mario, originalmente, a versão 8-bits, é um jazz? É um jazz, sim. É, porque aí você consegue perceber pela bateria, que é tipo um... Que é tipo um... Só que é tipo, no 8-bits, fica tipo um... Né? É sim, tipo um... sim. Porque não dava pra fazer os sons pra lindos. Pra fazer o som do hi-hatzinho. Se ele fosse refazer esse som, tipo, no som que ele queria mesmo, ia ser um jazzinho. Que aí, tanto é que a versão mais remasterizada da música e tal não foi ficando mais, né? Tipo, acho que perdeu do jeito que ele queria realmente. Mas tem vários covers que você pode ouvir. Sim, sim, sim. Que aí é o jazzão mesmo. Jazz encaixa. É encaixa muito bem. Encaixa muito bem. Tum, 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 tum.
louco, né? Porque ele pegou, tipo, uma valsa pra fazer da fase da água, né? É muito louco, porque valsinha. Na valsa você tem movimentos lentos, etc. Sim, assim. É muito lentinho. Nossa, é muito louco, mano. E eu já vi o estudo do level 1 do Mario, como que é um tutorial mesmo. É muito como ele ensina... Ele ensina você a jogar o jogo sem ter um tutorial em si. Exato. Eu acho isso muito bom. Eu vi o Shigeru Miyamoto explicando, e é muito foda, porque ele fala assim, você vê primeiro ali um bloco que tem um ponto de interrogação, você vai querer, né? Ir nele. E aí você vai e vê uma moeda. Descobre moeda. Isso te deixa feliz. Fez um barulhinho. É. E aí vem o primeiro inimigo. Assim que você chega nisso aí, começa a vir o primeiro inimigo. Isso, só que tem as barras em cima. E aí você, putz, eu não vou desviar desse bicho, vou pular. Uhum. E aí você pula e automaticamente bate no cogumelo. E aí você vai ver, você tá curioso, né? Porque... e aí você pega e cresce e isso te deixa muito feliz. Uhum. É muito louco, mano. A fase 1 do Mario é... É um tutorialzão, assim, né? O lance do pulo perfeito, né? Sim. É louco, mano. Rapaziada, quando queria fazer o jogo, fez mesmo, né? Fez maluco mesmo. É. E demorou aí. Fazendo... o Felps, sabe uma coisa que eu me propus a fazer? Que o Baque lembrou aqui. Que eu acho os efeitos sonoros do Windows muito ruins. Por quê? Eles são muito ruins. Tipo, são barulhos muito ruins, entendeu? Tá. Som de notificação. Tulururum! Tulururum! Eu acho muito... Você acha muito agressivo? Eu acho meio agressivo. Meio agressivo, sabe? Tipo... É desconfortável. É tipo... Tulururum! Tipo, é desconfortável. Que quebrou já. É desconfortável, desconfortável, sim. Eu me propus a fazer um tema de sons pro Windows, que você pode fazer isso. Ah, sim, você pode colocar um customizado. Se quiser. Uhum. Então eu quero fazer um tema de sons. Legal! E você já tem umas ideias? Tenho. Fazer uns sons minimalistazinhos, bonitinhos. Legal, mano. Legal. Disponibilizar aí. Sound design, aham. Nice. A notificação tem que ser o BenTV, mano. Imagina. Mandei 2 subgifts sem querer. Porra. Nossa, você mandou sem querer? Como aconteceu isso? 2 ainda. 2, mano. Obrigado, Eric. Valeu. Mas como que aconteceu isso? Blim-lurum, blim-lum. Acordei. Deixa eu ver o void da montanha. Então. Tá acontecendo o void ainda. Eu ia mandar só pro Hark, mas mandei 2. Entendi. E Lord Byron, brigadinho também. Ai, viu, Meon? Meon? Oi. É hoje, assim, não tem por que parar antes da... É hoje? O quê? É hoje? É hoje. É hoje mesmo? Você quer parar? Não, então bora. Não, tô perguntando, porque aí se você... É porque não. Das outras vezes eu falei, e aí agora sua vez também, entendeu? Você tem que falar aí também. Tá. É isso que eu tô falando, porque da outra vez eu que falei que a gente podia deixar pro outro. Aí você tem que falar você agora. Faltam... Deixa eu ver. Faltam... a gente começou essa layer agora, né? Uhum. Vamos ver quanto tempo a gente faz essa layer. Porque tá começando a entrar... Vai chegar uma montanha. Vai chegar uma montanha mesmo. Aí vai foder tudo. Não, vai chegar uma caverna. Então, eu tenho umas layers agora que vai começar a chegar umas cavernas que vai ficar mais de boa, assim. Vai ter menos coisa. Ai, cara, já tá tendo... Olha, eu acho que assim, talvez... Se tiver muito pertinho, porque assim, eu tô entrando às 14 horas de live, assim. Aham, eu também. Então... Eu comecei ao mesmo tempo que você. Hã? Eu tô com 14:16, eu. Eu tô com 14:04. Uhum. Então, assim...
Você quer daqui a uma hora a gente ver? É, daqui uma hora que a gente vai fechar às 15 de novo. É, então, 15 horas a gente vê como que vai estar. É, e aí se a gente vê se vale a pena rushar. Tá, é, então, você tá perto, assim, você tá perto. Tá pertinho. Não, você tá perto, falta, sei lá, mais uma hora, aí beleza, tá ligado? É. Aí, não faz sentido a gente deixar só essa uma hora pra depois, sabe? Exato. Blim, blurum, blim, blum. Quem faz 14 faz 28, é isso aí, mano. Vai nessa que você morre em uma semana. Quem faz 14 horas de live não faz 28 anos de idade. Não, mano. Faz 28, não chega nem a pau, mano. Até 12 horas. Eu fiz uma atualização do Felps Bot, teoricamente é notificar assim que a live fechar. Acordei e vi que não notificou, achei que não tava funcionando, até ver que a live tava on. É, tá on, mano. Caralho, o Felps Bot tá nice assim? Avisa quando a live acaba. Né? Ah, Felps, vai criar cozinho? Eu vou, hein, mano. Cuidado, velho. Criar cozinho. Criação de cozinho, mano. Vamos. Como assim, vamos, mano? Entrar nessa, velho? Que porra é essa, velho? Como é que você fala um nome desse do nada? Ah, mano, falaram aqui no chat, mano. Plantar uns cu. Quanto tempo? Ai, velho. Ih, 61, quebrou aí, 61. É... Não vem fazer. Pra mim, não, mano. Ele tem um chat que te expõe sempre que você abre, fecha ou troca de jogo. Ai, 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 Misoque, cuidado, mano. Cuidado com isso aí, eu tô com medo, velho. Tô sendo muito vigiado. Caralho. Vigiado. Vigiado pra caralho. Ô, você... Não é nem quando ele tá em live, é quando só, tipo, abre um jogo mesmo. Eu posso nem no meu PC. Qualquer PC que eu abrir o jogo vai avisar lá, mano. Ô, puta merda, mesmo, mano. Que não esteja logado na sua conta. Não, é isso, mano. Qualquer lugar que eu abrir o jogo. Nossa, amanhã eu vou estar tão rouco, vai ser legal. Ah, 61. Vamos nessa, moleque. Vamos nessa. Chá de acho cu. Legal ficar rouco, porque fica mó voz assim, ó. Ué? Beleza. Né? Pera que dói. É meio dolorido ficar rouco, não é tão gostoso, mano. Assim. Porque a garganta parece cansada quando fica rouco, sabe? Sim, fica cansado. Fica pesado. Quando eu fui pra BGS, eu voltei sem voz, mano. Você lembra que eu tava sem voz? Sim. E aí é ruim também, porque, tipo, raspa tudo, é uma merda. É, muito ruimzão. Uhum. Segunda dia de tomar no cu, normal? Ah, normal. Como é que é? Segunda dia de tomar no cu, normal. Sim. Mas é o que eu falei, mano, não gosto de... segunda eu não acho que é o pior dia da semana. Não, aí que tá, sim. Mas segunda não deixa de ser um dia de tomar no cu, assim, isso que eu tô falando. Sim, não, tomar no cu você toma todos os dias. É, exatamente. Mas assim, segunda... Acho que o hype de segunda-feira ser um dia ruim... Entendi, então. Então a gente deixa assim, aí a próxima vez a gente... Não, eu tava lendo um negócio aqui. Puta que pariu. O hype de segunda-feira ser um dia ruim? Não, mas quarta-feira é o dia merda. Até você marcar algo legal que você faça de quarta-feira. E aí você fica animado por ser quarta-feira, entendeu? Mas nunca tem nada legal pra marcar na quarta, Felps. Não, mas, por exemplo, minha aula de baixo é na quarta. Eu fico feliz em ser quarta-feira, entendeu? Isso que eu tô falando. Entendi. Você marcar algo, treinar algo, fazer a quarta ser especial. Segunda começa o trabalho. É aí, ó. E aí, vai, 61, vai, 61. E aí, o quê? Vai, tá falando aí que, segunda começa o trabalho, mano. É uma merda. Não, tá. Mas e a quarta, que ainda já passou, você já trabalhou antes e ainda vai trabalhar depois? Você vai continuar? É o meio. É o meio, mano. Tipo, a segunda, assim, ainda tá... Ah, é segunda, nossa, que bosta trabalhar, mas beleza. Aí todo mundo tá no mesmo rolê, ah... É, então. Mas na quarta, você tá cansado da segunda e da terça, ainda tem que trabalhar a quarta e ainda falta mais 2 dias. Uhum. Puta merda. Sim. Aí falaram que quinta também é ruim. Não, quinta acaba sendo o melhor dia. Quinta é o melhor dia da semana. Porque quinta é quase a sexta. Você tá animado porque no outro dia é sexta. E acaba sendo melhor que a própria sexta em si. Porque você coloca muita expectativa na sexta-feira e a sexta-feira acaba nem sendo tão legal assim. Uhum.
E aí, e por que o melhor dia não é sábado? Não? Por que o melhor dia não seria sábado? Que está cansado da sexta-feira. Geralmente, sexta-feira você mete o louco, e aí você fica cansado pra sábado descansando. Uhum. E domingo toda a programação muda, as coisas fecham, então... É um dia cansado, tem domingo. Tem uma queda, entendeu? Entendi. Mas assim, os melhores dias são quinta, sexta e sábado. Quinta, sexta e sábado, melhores dias. Ah, não, é. Domingo, mano, já dá uma caída, incrível, segunda incrível. Cai. Sim, aí sim. Terça cai mais um pouco. Quarta é tipo o chão. Aí quinta aumenta pra caralho de novo. Uhum. Quinta, é tanto que é quinta-feira, último gás. Último gás, mano. Dale, dale, puta que pariu, mano. Eu odeio terça porque só passou segunda da semana ainda. Tem muita coisa pela frente ainda. Ah, morte é os dias de semana, né, mano? Esse é o negócio. Como que é? Morte é os dias de semana. Devia ter só final de semana. É. E uns lugares, uns calendários antigos que a semana durava 30 dias, e aí? Tá que pariu, hein? E aí, meu irmão? Aí era coisa de se fuder mesmo, mano. E aí, meu irmão? O que você tem pra falar sobre isso aí, velho? Puta que pariu, mano. O meio sempre vai ser o pior. O meio dos 30 dias, os 15 dias ali é... Puta. Ali lá pelo dia 15 da semana, puta que pariu. Aí é de fuder, mano. Eu odiava a 15ª-feira, mano. A 15 é uma feira. Nossa, 15 é uma feira é brabo, mano. Nossa senhora. Imagina se o Phelps abre uma live de 24 horas e compra um fechar live com menos de um minuto. Ah, mano, aí é folga pra mim, né, mano? Esse que é o ponto. Folguinha. Zagoberto, obrigado pelo 100 bito. Pipa Flower pros mods, aí. Nice demais. Folguinha. Tem feira no nome. Por que os dias da semana tem feira no nome? Porque é os dias que é... É dia de feira, porque final de semana não tem feira. E todo dia de semana pode ter feira. É dia de feira. Mano, é muito louco que essa música é sobre drogas. Pera, é? Ué, você nunca viu a letra? Eu só ouvi quando eu era criança. Nossa, mano. Oh, vê essa letra aí, mano. Caralho. Vê essa letra aí, mano. Não importa a pera, a pé de abeleiro. Não importa a pera. Mas é que tá, mano. Tem feira de domingo também. Então, né? Eu não sei. Domingo feira, velho. Tem feira todo os dia, mano. Os outros planetas. Ele quebrou. O ouvido dele não esperava ouvir os outros planetas agora. Planeta foi a última palavra que eu esperava que você falava. Planeta. Os outros planetas. É sobre droga mesmo. Lê aí, lê a letra dessa música. Pega aí a letra, meu. Vai lendo. Deixa eu ver. Como é o nome dessa música? Qual que é dia de feira, é? Dia de feira, não sei se é isso. É a feira o nome. Vai lendo enquanto... É dia de feira, quarta-feira, sexta-feira, não importa a feira. Ah, é dia de feira, quem quiser pode chegar. Vem maluco, vem madame, vem Maurício, vem atriz pra comprar comigo. Vem maluco, vem atriz pra comprar comigo. Tô vendendo, é... Que curam e me acalmam. Mano, olha isso! Tô vendendo ervas que aliviam, me temperam. Mano, é mas óbvio. Mas eu não sou autorizado quando a rapa chega. Quase sempre escapo. Quem me fornece é quem ganha mais. Viu? Clientela é vasta, eu sei. Mano, olha isso! Os remédios normais nem sempre amenizam a pressão. Viu? Nossa, mano. Mano, é sobre maconhazona mesmo. É assim. Sobre maconhazona, caralho. Os remédios normais não amenizam a pressão.
É sobre isso. E aí tocar, mano, é muito maluco que isso tocava ampla... toca, né? Amplamente nas rádios, até hoje, assim. Sim. Mas aí que tá, mano. É arte. Saber falar sobre coisas, sabe? E aí isso passa despercebido. É, isso passa despercebido. Tipo, é uma arte falar sobre coisas sem falar sobre coisas. Exato, deixar aberto a subjetividade. É que nem aquela música da Rita Lee, mano. Que ela fala sobre droga também. Só que ela fala, mas não fala, né? Bem assim, tipo, uau. É meio implícito. Aquela lança perfume, bem implícito, né? Tipo, só se você for bem sagaz de pegar assim a letra. Ele não chorava. Ai, filha da puta, mano. Essa aí tem que ser muito ouvido bom pra pegar isso aí, mano. Lança perfume. É muito sutil, é muito sutil isso. É muito sutil, mano. Só que pega nas entrelinhas. Nossa. E passa despercebido, assim. Passa, sabe? Mano. Ô, isso aí quase que eu não pego o que é, mano. Você não avisa? Nossa, é tipo do rapa. Não, eu falei. Você sacou, né, que é sobre droga. Eu acho que é sobre maconha também, mano. Tipo, a pessoa fica comendo maconha. O nome da música é literalmente Lança Perfume, eu não tô brincando. Rita Lee Lança Perfume. Nossa, mano. Lança! A sua voz de Rita Lee foi boa também, eu gostei. Lança Perfume. É só quem é sagaz pra pegar essa daí, mano. Ai, caralho. Mas aquela também, da época da ditadura, né? Também tinha bastante, assim. Cálice. Afasta de mim esse cálice. É, isso aí, essa aí é foda. De vinho tinto de sangue. Lança! Na época da ditadura não podia lançar as músicas criticando o governo, sabe? Podia. Aí tinha vários protestos, jornal botava, tipo, notícia que era censurada, aí o jornal botava receita de bolo. Sim. No jornal, que era censurado. Tinha que colocar coisa no lugar. É. Aí ficava um monte de receita. Em protesto eles botavam receita de bolo. Mas que porra, né, mano? Imagina, tudo que você for lançar artisticamente ou qualquer coisa, tem que passar por alguém que vai falar, isso não pode. Alguém do governo ainda. Então, mano. É muito fodido, mano. Mano, o cálice, que era pra ser tipo um cálice de bebida, né? É, mas era um cálice pra... de calar. É, então. Porque tava calando. Era burrão, não consegui perceber. Nossa, não, eles não percebiam mesmo, assim, mano. Eu também, velho. Ai, caralho. Eu sou a mosca que pousou na sua sopa, velho. Raul Seixas. Mano, que louco que Raul Seixas existiu com umas músicas muito malucas, tá ligado? Umas músicas muito fora do padrãozão, padrão, né? Assim. Tinha umas que tava muito na cara, mas o pessoal falava, ah, não, isso aqui tá legal, deixa eu lançar isso aqui. E, tipo, é claramente um bagulho contra eles, tá ligado? Mano, eu até queria, como é que é? Aquela música, queria até telefonar. Não, queria até mandar uma carta, mas o correio anda a risco. Como que o cara me fala isso? É uma música e passa? Porra! Claramente é sobre eles, mano. É, tinha um pessoal que deixava passar, porque também era contra e tava lá, tipo, meio infiltrado, isso é. Mas tinha um pessoal que não percebia mesmo, assim. Foda-se. Tem um monte disso, né? Imagina um tanto de música boa que só não existe mais. Bom, a galera que tentou lançar coisa e foi até travado na época... Lançou depois. Eles lançaram depois, algumas pessoas, né? E teve muitas pessoas que criaram músicas muito boas por conta da censura. Por conta da censura, por causa... sempre tem a dubialidade, sabe? Porque teve a censura, vamos criar alguma coisa com a entrelinhas aqui pra tentar passar. E por causa da censura, músicas muito, muito boas passaram. Isso que é muito louco, velho.
Censura é bom? Não, não é bom, mas eles tentaram tirar o melhor disso. Esse que é o ponto. Uhum. Censura é bom. Claro que é bom, mano. Adoro uma censurinha, velho. Nossa, uma censura, hein? Gostoso. Imagina, enquanto faz a live aqui, tem alguém do governo vendo a live pra ver se a gente vai falar merda do governo. É, imagina, se a gente falar, a gente nem faz mais live amanhã. É, acabou. A gente só some. A gente some. A mão invisível do do governo. A mão invisível do governo, mano. É a famosa ditadura, né, mano? Dentadura, mano. Phelps preso amanhã. Not for broadcast, é muito, velho. Not for broadcast, velho. Not for broadcast, puta jogo, mano. Puta, eu não terminei Not for broadcast. Nossa, eu lembro que quando eu joguei, ele tinha acabado de sair. Então ah, não, mano. Quebrado. Joga agora, desde o começo, mano, que agora tá muito fechadinho, bonito, sabe? Tá muito. Quando eu joguei, mano, tava todo quebrado o jogo. Alguém que lembra quando eu joguei, mano? Eu joguei, eu não lembro. Acho que a Melissa. Não. A Melissa jogou quando lançou também o mod aqui. Bem quando saiu que eu ganhei um aqui do, sei lá, mano, do comecinho, assim, sabe? Aham. Uh-huh. Não, agora tá tudo arrumadinho, tá tudo bem bonitinho. E aí tava loucaço o jogo, assim. Por acaso, quebrar a montanha é uma metáfora sobre a situação do país? Ah, não, descobriram. Descobriram, nossa, meu. Descobriram tudo, puta, mano. Que pariu. Nosso plano metafórico de destruir a montanha pra fazer alusão à situação do país. Aí. Aqui na Terra estão jogando futebol. Tem muito choro, muito samba e rock and roll. Mano, tipo, tem muito choro. E aí, choro. Choro. Felipe, compareça a delegacia mais próxima. Saco, mano. Velho, eu não quero ir preso, mano. Eu não quero ir preso pra falar mal do governo. Ah, velho, eu quero ir preso pro negócio mais foda. Falar mal do governo é um negócio tão normal. Né? Ah, velho. Porra, ir preso por falar mal do governo, eu acho que é a pior coisa que pode acontecer, tá ligado? Um negócio de merda pra ir preso, velho. Né, mano? É de asilo político? Ah, mano, mas nem sou velho, mano. Porra. O quê? Pedi asilo político, porra. Que asilo político? Sei lá, mano, mas eu não sou velho. Ah. A mão invisível. Não é velho, kkkkk. Tá bom, gente, preciso confessar aqui pra vocês. Eu tenho cerca de 62 anos de idade. Cerca. Por que você não fala a idade? Cerca de 62. É um enigma, mano. É um enigma. Vocês vão ter que descobrir, velho. Eu tenho cerca de 62 anos de idade. É um número quebrado ainda, tipo. Nem pra arredondar. Tá censurada a idade, gente. Eu não posso falar. Idade censurada. Censurada. Governo. Mas ele não tá com um textão amarelo grandão na tela? O quê? No nosso broadcast. Como assim? Um textão amarelo grande na tela? Bom, tá com a legenda legalzinha pra mim. Pelo menos na live foi muito textão... Textão... Legenda? É. Nossa, meu tá todo em inglês, não tinha legenda nada. Tá tudo legendadinho, bonitinho. Como assim um texto gigante amarelo? Tava tudo ruim, né? Só cortava pra um texto amarelo explicando a história do jogo na tela, assim, grandão. Bom, tem escolhas do personagem. Não, sim. Não, mas, não, tipo, não. Um texto amarelo na tela não, preta. Não, tá tudo muito bom, assim. Tá tudo muito bem feito. Aí você tem que jogar pra ver se é a mesma coisa que você jogou. Não lembro, não sei. Não, acho que não. Era tipo uma tela preta com um textão amarelo, assim. Não, eu acho que tá muito mais bem explicado as coisas. Uhum. Tem uma idade de entre 1 e 100 anos. Por aí. Idade censurada.
Angola? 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 Dá um trabalho. Vamos ver aqui. Isso é rindo, velho. Ai, puta que pariu, puxou a música, mano. Abri o canal pra ver o voto, vocês ainda estão aqui. Nossa, mano, ia ser tão bom ser banido da Twitch agora. Que eu ia ter uma desculpa, mano. Velho. Tá ligado? Desculpa, só pra. Só pra. Au! Au! Como que era que você fala? Você tava cantando. O quê? Que é? Charlie Brown, mano. A sua versão, mano. Agora sei exatamente o que fazer. Vou começar outra vez. Não lembro de tudo, mano. Tá tudo bem. Quando está em paz, não quero guerra com ninguém. Ah, isso é boa, mano. Tem meus lágrimas, não tem uma emoção. Estava aqui pra aproveitar, ter um pouco mais de percepção. Eu adoro esse, mano. Isso é bom. Tem um carisma diferente nessa música, nessa versão. Garzei, exatamente o que fazer. Vou começar a andar outra vez. Não lembro de última. Estava bem. Com os pai, não quero que eu com ninguém. Dói, né, mano? Traposo, dai, vou desejar você. Pois precisar, não era gloriar. Não quero morar na sua rua, você. Oh, saudade. A dor é real, mano. Saudade. Quero viver outra vez. Quero viver outra vez. Saudade. Muito que fazer, por começar a andar confortáveis. Não me lembro de tudo, também. Vamos conversar mais, não me quero com ninguém. Bosta. Bosta! Ai, mano. Angola? Quando que a gente decidiu fazer isso, mano? Já são 37 horas quebrando, meu.
Mano, tô tão louco que eu ia chamar você de 61. Olha lá. 61. Ai, caralho, mano. Angola. Mano, 37 horas já quebrando essa merda de montanha que não acaba. Toda coletividade eu desejo a você. Precisamos. Coletividade, mano. Os dias de luta. Mesmo segue os nossos sonhos. Mesmo segue os nossos sonhos. Mano, medo, velho. Linda, eu quero morar na tua rua, você. Quero dormir na tua rua. Dormir na sua rua, você. Deixa eu usar. o celular bugado. Azul, mas... Deixa eu usar. Quero te outra vez. Quero te ver outra vez. Você desvez, talvez, dade. Caralho, colagem. Deixa salgado. Virou outra vez. Você. Se fazer ser usado, fraudado, já tem. Perdemos mesmo. Acabou. Faz muito tempo que eu não escuto um disco arranhado assim, caralho. Ah, é? Eu gostava da do... Como chama? Da... Não, do Spotify, que diz que tava... Do Babado Novo, né? Cláudia Leite. E tinha outra também. Rick Renner. Rick Renner, isso. Aquilo ali era Flume Remix, mano. Era só um... muito. O do Rick Renner era absurdo, era mano. Era Flume Remix, mano. Era, era barulho. Postaram no YouTube o erro, era muito bom. Eu gostava. Eu queria ter gravado a música inteira do. Como era o nome, mano? Do meu nome? Como era o nome da música da Cláudia Leite lá? Mas não era. Ah, Babado Novo, né? É. Babado Novo, mas também você vai ouvir Babado Novo 2021. Tem mais aqui. É, mano, quem que descobriu isso aí depois de muito tempo ainda? Provavelmente descobriram. Não, desde sempre, né? Que foi. Ó. É, então. Aí foram descobrir depois de anos. Ai, gente, vocês ainda estão aqui. Não tomo. Não tomo. Oh, once again I'm child. Let go of everything that I know. Ain't nothing hurt anymore. I feel kind of free. It's still the kids we used to be. É, a situação realmente tá complicando ali, mano. Me fala que tem alguém cantando comigo. To see positive, bam, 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 and I think I tell you what I feel kind of free, bam, piu, piu, piu. Tá difícil, rapaziada. Está difícil, amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Nela, temos que ser free. Meu Deus, Amigo, estou aqui. Essa música, Kanye West. Não essa, não, amigo, estou aqui. Claro que sim. Amigo, estou aqui é muito Kanye West, mano. You got a friend. Amigo, estou aqui. Três palavras que me proferi. Babê, estou aí. Eu conto três, mano, essa live. Vai tomar no cu. Phelps. Oi.
Meu amigo, estou... Eu apostei que vocês iam terminar antes das 2h45, mas você tá maluco? Você postou completamente... Cada layer, a gente tava demorando mais ou menos 35 minutos. Como que a gente ia terminar? Então, eventualmente as layers ficaram maiores, a gente tava gastando quase uma hora por layer. Cada layer. Então, se falta mais ou menos 5 layers, são mais ou menos umas 6 horas de layer. Não, aí você tá mandando muito pesado, assim. Como assim? Se são 5 layers, a gente gasta uma hora não, em cada layer? Mas não gasta uma hora em cada layer. Felps, não a gasta. Gente gasta uma hora em cada layer. A gente nem contou, aí que tá. A gente falou que ia contar e esqueceu, meu. O cronometrando já foi 42 minutos. A gente já fez outra layer. Você perdeu onde a gente tava, mano. Eu nem tô cronometrando também, porra. Ai, mano, porque quando a gente conversou aquela hora, a gente tava no... Chupa a cabeça da... Hã? A fica. Aí, caralho. Vem me dar uma mamada. Tum, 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 tum. Vem me pagar um babão. Se morder, vai tomar um socão. Aí depois essa parte é muito rápida, não sei, mano. Que montanha é essa? É. Putz, meio que não tem mais assim. Já foi muito. É considerado uma montanha ainda? Ou só... Até onde é uma montanha, vai? Montinha, eu acho que é um montinho. Não, agora já é um monte, assim. Um monte, é. Não é mais uma montanha, né? Mas pode é a maior, saber. Então. É um morrinho. É um morrinho, eu acho. É uma chapada já? Ô, oh, sem droga aqui, por favor, né, gente? Porra. Tá louco, mano. Tá louco, mano. A gente é cristão aqui. É um monte. É um monte, é um monte. Ah não, vai começar o GTRP. Ah não, velho. Ah não, daqui a pouco vai começar o GTRP. Daqui a pouco vai começar, mano. Poema do Cume. Vai tomar no seu cu. Esse poema é bom. Sim. Cupicos do Cume entram, salicos dos Flume saem. Do Flume saem? Flume. Vocês não são os meninos do AR Pet se a carapuça serve? Chegou a fama, meu. Chegou a fama. Realmente, cheguei o prêmio chegou, hoje. Chegou, caralho, é isso. Sim, a gente mesmo. Sim, é a gente. Caralho, mano. É, a gente tá aqui. Nossa, é isso. Cacete, mano. Chegou a fama, mano, ao vivo. Hoje a gente ganhou um prêmio, hein. Hoje a gente ganhou. Ô, cadê a Twitch? Um prêmio pra nós, mano. Twitch, por favor, um aí, velho. Nós. Twitch, quiser... Puta que mano. Podia dar pelo menos, sei lá, mano, um boné da Twitch, eu queria, nunca ganhei nada da Twitch. Uma camiseta então, legalzinha, sabe? Camisetinha, né? E aí, Twitch, vambora? Um broche, me dá um broche. Me dá um broche, acho que você fala isso. Ué, mas eu falei isso. Um ué, broche? Um broche, porra. Um broche. É um brocha, não. Me dá um brocha, me dá um brocha. Nossa, uma criança. Me dá um adesivo, Twitch, um adesivinho. Me dá um adesivinho. A única coisa que eu ganho é e-mail de DMCA, mano. A única coisa que eu ganho é ban. É ban. Eu vou ganhar uma blusa. Uma garrafinha, um boné. Cadê o boné? Eu quero um boné. Dá água limpa só, Twitch. Só aguinha limpa. Aguinha hidratada. Não, um pão, um brioche. Não, pão não. Caralho. Nossa, pão.
não. Pão, mano. Pãozinho, pãozinho. Pãozinho não, eu não quero pãozinho não. Ai, caralho, mano. Aguinha hidratada é foda. Mas existe água hidratante, sabia? Não tô nem brincando. Eu sei que existe. Eu falei de um jeito tão ruim agora. Eu sei que existe. Mas sim, eu tô ligado, tô ligado. Meu, sempre que eu entro na sua live, vejo você quebrando pedra. E até agora é isso, eu não entendo. Às vezes não é pra você entender. Tem... Você entende que às vezes não... tem coisas que não é pra ser entendida? Exato. É pra só ser apreciada. Uma bala, peixe. Só uma balinha. Uma balinha. Não, uma balinha de café. Pode ser de café. Uma balinha de café. Eu sei que o frete pra cá é caro, mas porra, rapaziada. Eu acho que, sabe? Um bonel. Um bonel, um mano. Um bonel? Não precisa nem ser um bonel da Twitch. Bonel. Pode ser. Ai, mano, um boné com um surfista nele. Só me dá um boné, mano. Um caderno do surfista. Vai, Twitch, por favor, um caderno. Vai, vai. O caderno da surfista, do surfista, vamos. Ai, mano. Ai, velho, cadê, mano? 4 aniversários já, não tem nenhum presentinho de aniversário, nenhum... Tchau, Felps, vou pra aula. Fica aí, com a montanha. Olha, eu vou ficar, viu, mano? O caderno com a palmeira na praia. Vai, vai, Twitch. Só isso aí, rapidão. Tá clicando das folhas, que é tão ruim que a folha parece que é transparente. Nossa, nossa, por favor, por favor. Uma canetinha Bic. É Bic? Rocha. Rocha, Roja. A caneta roxa. Rocha, você mandou um rocha. Rocha. Gorda. Bum, tchic, te matei. Uma borracha, a borracha que é finge que apaga a caneta. Isso aí é boa. Vai, vai, Twitch, por favor. A gente tá fazendo uma live muito ruim mesmo, hein? Por quê? Só mandar meu chat. Nossa, tá dando vontade de estudar. Tá dando vontade de aprender coisas, mano. Que maluco. Que louco, velho. Então é assim que é ser determinado. Obrigado, 61 e Felps. Aí a pessoa vira uma pessoa melhor e passa no vestibular, ganha vida, tá ligado? Imagina, porque viu a live tão ruim e falar, cara, eu não quero acabar com esses caras, mano. Eu acho que eu vou estudar, velho. Que vontade de trabalhar e contribuir com o país, mano. Contribuir com o país. Vontade de fazer a economia girar, velho. Calma aí, mano, já volto. Nunca mais volta. Economia girar. Ai, caralho, mano. Contribuir com o país é brabo, mano. Que vontade de ter uma vida melhor. Ai, mano. Como pode serem tão bobo? Ai, mano. Ai, que tá, né, mano? Esse é o ponto. Deu vontade de publicar um artigo científico. Caralho, que vontade repentina, mano. Do nada me deu vontade de terminar a escola. Então, mano, caralho. Sim, que vontade. Que dois, mano. Que vontade de dar o cu. Ai, caralho, mano. Vontade de fazer um TCC. Nossa, mano. É isso. É pra isso essa live, mano. Pra você perceber o combo. Ei, caralho. O combo. Quão boas outras coisas são, entendeu? Você dá mais valor para as outras coisas depois de ver essa live. A live motivacional ao contrário, é então. Não é a gente que te motiva, você vai se motivar, esse que é o ponto. É mais você eficiente. Você vê o ponto ruim tá aqui, aí você se motiva. Você fala, nossa, não quero isso para mim. Aí você... Você faz coisas. Vontade de descobrir uma nova espécie. Ai, mano.
vontade de clonar cartão. É, realmente não tem como, né, botar todo mundo pro bom caminho. Porcentagem. Algumas pessoas vão pro mal mesmo, então. Então. Ó, depois dessa, que a gente terminar essa parte, vamos cronometrar a próxima camada inteira. Vamos pra caralho. Só... Não, vamos, tá só terminando isso aqui. Não, eu tô observando. Hã? O que você falou? Seu Zé. Ó. Seu Zé. 7h13, vai, vamos lá. Calma, não. Cronometrar. Para! Não quebra. Não quebra nada. Não quebra nada. Nossa, hoje é dia 16. Vai, quebra. Vai rápido, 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 senão vai dar errado. Vai dar errado? O que, que vai dar errado? O sol vê se me esquece e me elimina. Preciso de você aqui. Remove a minha pedra. O cara já junta tudo. O cara é um mashup. Me faz um milagre. Nossa, que vontade de ser cristão agora que deu, mano. Caralho, que vontade absurda. Remove, mano, a minha vida, foda, mano. Remove. Remove a minha vida. Me chame Taganeganare. Taranananana. Ressuscitado. Que vontade de ir pra igreja que essa live tá dando, mano. Não. Remove a minha perna, não. Não é isso, velho. Caralho. Remove a minha perna. Remove a minha perna. Que dor, né, mano? Eu fui destruir uma montanha e eu achei uma ovelha rosa, ué. A gente também achou. Você acabou de destruir. Você acha espacial por isso aí? Espacial? Tá querendo o quê? Que eu falei, parabéns, você achou uma ovelha rosa? Parabéns, mano. É isso aqui, eu tô brincando, mano. Caralho. É mó raro achar uma ovelha rosa. Passivo, agressivo, completamente otário, desnecessário. Sou personagem, mano. Que Deus te elimine, mano. Ressuscita-me. Não, mas eu não lembro qual que é a chance de você achar uma ovelha rosa. Ah, é. Eu achei e matei ela. Ah, tá. Aí reduziu a zero mesmo. Acabou ela. Eita. Eita. Meu, duvido de vocês fazer tudo de novo que eu não tava vendo. Aí que tá, mano. Não é 6, é 2. Tá errado, já é daí. Nossa, que raiva, velho. Que raiva você falando que guardou as vacinas pra tomar de 8 em 8 horas, mano. Que pegou os frasquinhos, vai se fuder. Desgraçado. Por que não pode beber a vacina? Então, também não sei, velho. Por que não é um shotzinho? Ia ser mó da hora, mano, tomar shot de vacina. Shotzinho de vacina, hein? Eu bebi, né, então. Faz drink de vacina, então, mano. Vai batidinha, velho. Uísque vacina. Vai lá. Shotão de vacina. Shotão aí, caralho. O cérebro safado ativou de novo, mano. Um carocinho da Pfizer, um carocinho de AstraZeneca, um pouquinho de Coronavac, bota um gelinho, mano. Tá louco. Ah, mano, mas eu tô pensando em tomar umas 10 doses. O que você acha? A cada 15 dias eu vou lá tomar mais uma. Só pra garantir, mas não pode, né? Ou pode? Acho que não, mano. Não é recomendado ainda, não. Talvez mais pra frente, quando eu descobrir o melhor. Pra caralho! Nossa, então. Overdose estaca a vacina, mano.
Já toma 3 doses de AstraZeneca de uma vez só, mano. Já tem... Putz, você morre, eu acho. Quase dá, pode crer, mano. Mano, AstraZeneca, eu acho que você toma 3 em seguida. Nossa, você morre. Seu corpo já era, mano. Você derrete. Mano. Mas eu tomei... Mano, é tão bom vacinar, mano. Puta merda, como é gostoso, bom, é gostoso. É gostoso. Eu fiquei molinho da vacina, mas foi a febre mais legal que eu tive na minha vida, entendeu? Sabe? Fiquei molinho gostoso. Como não pegar Covid? É só morrer antes, mano. De tanto... Mano. Eu tomar vacina. Então você... Não pode entupir de vacina também. Não, mas, pode, assim, tem que tomar direitinho, mas, mano, nossa, eu fiquei molinho da vacina. Puta, mano, mas foi tão gostoso, sabe? Eu tive uma febrezinha, bem levinho. Eu só fiquei cansado, sabe? A vacina botou eu pra dormir gostoso, mano. Eu fiquei, nossa, olha só a reaçãozinha gostosa da vacina, sabe? Mano, é tão bom você estar vacinado, mano. Uhum. Fiquei tão feliz que eu vacinei. Sabe? Tipo, puta, finalmente tá indo pra algum lugar, sabe? Finalmente. Vacina não é feita com o próprio vírus? Sim. Mas não é o vírus, só o vírus, né? Eles não estão, tipo, estão o corona. Como? A vacina, na verdade, é só o corona mesmo. Você tá pegando o coronavírus. Então, não é assim que funciona. É o vírus inativado. Aí, o jeito que eles usam pra inativar o vírus é diferente em cada vacina. É, exatamente. Ficou com frio quando vacinou, fiquei, mano. Foi tão bom. Caralho. Vacina de espermacete de baleia, exatamente, mano. Que delícia. Isso é foda. Eu não vou tomar porra de vacina nenhuma. O gado que tome. Mas é exatamente o gado que não tá tomando, mano. É foda, né? Aí você não vai tomar, mano. Aí é complicado, entendeu? Você entende? Você entende que é complicado, mano? Só esperar chegar na sua idade, mano. Quando chegar na sua idade, você vai lá, você vacina. Olha, foda, mano. É bom demais. Nossa, ficar molinho na vacina, assim, gostoso, mano. Eu só fiquei... Deu uma febrezinha, mano. Um pouquinho em mim, mas foi... É, o meu eu só fiquei, tipo, realmente cansado só. Deu uma canseira. Fiquei cansado. E deu um molinho, sabe? Sim. Fiquei molen. Aí eu fiquei... Mas é dor no braço maneira, assim. Dor no braço legal. Uhum. Mas, mano, é uma dor no braço, tipo assim, parece que você fez exercício no braço. É, fica cansado o braço. Exato. E, mano, foi isso. Foi um diazinho, no outro dia eu tava de boa e, nossa. E eu fiquei cansado também, porque o meu local de vacinação foi lá no outro lado da cidade. Né? Todo mundo da minha família vacinou. Pertinho. No mesmo bairro, no posto de saúde do bairro. E eu não, fui pro outro lado da cidade, porque, né, obviamente, sou especial, não podia vacinar aqui. Aham. Uhum. No bairro, né? Óbvio. E aí, mano... Mas é mó rolê, tipo, é o que eu pensei, eu já falei em outra live, que por que que você acha que tá indo tão rápido, né, a vacina, tipo, tá chegando agora nos 18 anos, tô até pensando em descer um pouco mais. Tem muita gente não tomando. É isso. Nossa, é verdade. É esse o ponto, é exatamente por isso que tá indo tão... Tá descendo tanto a idade. Porque tem muita gente que não quer ir tomar vacina. Exato. E aí, e ao mesmo tempo, tem todas as estatísticas de rolê de coronavírus que menos, 1%, de 1% a 3% do pessoal que tá com coronavírus grave e tal, ou até tá morrendo de coronavírus, é o pessoal que tomou vacina. Uhum. Tipo, e a grande maioria é o pessoal que não tomou. É lá nos Estados Unidos a gente tem o maior exemplo disso, né? É, os Estados Unidos é 1%. 1% só que tá morrendo e que tomou vacina. 99% das mortes por causa de coronavírus é entre os não vacinados. Quem tá vacinado, a chance de você ter complicações de Covid é muito, muito menor. Sim. E a maioria do pessoal que tem é o pessoal muito velho, sabe? É, a pessoa que tem mais complicação é a galera que é muito velho. Sim. Tipo, rolou recentemente, né, com o do Tarcísio e tal, que, porra... É, mas ele tinha 85, ele, né? Ele tinha 85 e ele já tinha complicações no pulmão. Então, aí é muito complicado. Ele fazia pulmonar. Uhum. Aí fica muito complicado. Além da idade, ele já tinha um problema no pulmão, né? E aí é foda, mano. Sim. E, mano...
É por isso que é isso, mano. Por isso que chegou tão rápido nessa idade, sabe? Uhum, é exatamente por isso. Porque a galera não tá tomando. A galera não tá tomando a vacina. Eu demorei muito pra apertar, cara. High place. Eu demorei muito pra apertar pra trás. Quando que vai ser marcada a minha segunda dose? Porque às vezes eles podem adiantar. Uhum. Onde eu vejo a idade da vacinação? Você vê pela sua cidade. Procura, procura a sua cidade de vacinação. A sua cidade e a idade que tá lá. E tem um sitezinho que você faz um cadastro. Não sei se na sua também é assim, mas tem provavelmente um site chamado Vacina Já. Vacine Já. Uhum. E aí você faz um pré-cadastro e eles te avisam às vezes no WhatsApp. Ou então você fica checando. No meu caso, no meu WhatsApp, eu fiquei checando todo dia até... Entendeu? Todo dia eu pego o hábito de olhar pra ver se tá marcado. Uhum. E aí, se tiver, GG. E tem todo o rolê da vacina também, de você, quando você toma a vacina demora 2 semanas pra ela, tipo, imunizar mesmo, né? Você tomou e pronto. Ela vai... Uhum. Seu corpo vai aprendendo, vamos dizer assim, com a vacina. E demora Exato. 2 semanas pra pegar mesmo, pra imunizar de vez cada dose. Isso. E a orientação, pelo menos pra mim, que eu tomei, acho que eu tomei a orientação pra minha, no caso, né? Acho que pra todas deve ser a mesma coisa. Mas a moça falou que não pode beber 24 horas. Uhum. Não pode... E não pode tomar outra vacina em 15 dias. Então, depende da vacina. Por exemplo, a Coronavac, são 15 ou 20 dias, se não me engano, mas eles marcam um mês depois. É. Porque vacina, sei lá, é marcar, sabe? Mas pelo menos são 2 semanas. 15 ou 20 dias, se não me engano. Aí dia 27 agora eu já vou tomar a segunda dose. Ah, esse pra caralho, Felps. Aí boa demais, mano. Ganhamos, é isso. Eu falei que tem gente achando que a vacina... Ah, a vacina não deixa imune... eu também vou... Aí a vacina não te deixa imune, mano. É igual qualquer coisa, mano. Você não vai deixar de pegar a corona. Você vai pegar a corona e você ainda vai passar a corona. Se você estiver imunizado, você ainda vai pegar, só não vai ter complicação. Por isso que, tipo, mesmo imunizado, ainda é máscara, ainda não é pra você meter o louco, porque você ainda pega e passa a corona. Passa, exato. E aí o pessoal acha que é, tipo, pronto, tá tudo certo pronto, agora. A máscara vacinou, já pode sair, tudo, Porque você ainda pode passar, isso que é foda. Eu tomei a Pfizer. Ah, não, a AstraZeneca são 3 meses pra você tomar. Mas também a AstraZeneca, ela é dura. Eu tomei a Pfizer. Não é 75% de chance de você não pegar. Você vai pegar. Agora, as porcentagens é sobre complicações. Sobre complicações, é. Tipo, a complicação grave chega a 0% na maioria dos casos, sabe? Só se você tiver muitas complicações por outras coisas. É, se você não tiver nenhuma complicação... tende a zero, sabe? Tende a 100% de você... É isso, mas é tipo... Não é que chance de pegar ou não, Não vai te... Entendeu? Não vai te lacrar a vacina pra... É, tipo, então... COVID. Pronto, acabou o Covid pra você. Não é assim. 75% é pra você sentir uma gripe, exato. Você tem um sintoma Você tem um sintominha e leve. Chega leve, sabe? Porque o lance é, a vacina vai te dar... Porque não tem uma cura pro Covid, esse é o ponto. Não tem um remédio pro Covid. Uhum. A vacina é pra você não precisar ir pra UTI, é esse o ponto. Exato, basicamente. E aí o que que tem? O que acontece? O que acontece? Onde que eu tava no assunto mesmo? Não sei. Que eles te dão o vírus... inativado, né? Aí o jeito que esse vírus vai ser inativado é diferente em cada vacina. Em cada vacina, exatamente. Aí por isso que varia também, tipo, a porcentagem de cada um deles. Exato. Mas a porcentagem de todos, no geral, é bem alta. Chega a bem alto de porcentagem de eficácia, isso que é o rolê. Isso. E aí, o que acontece? Todo mundo, por exemplo, ele te dá o vírus inativado e seu corpo se arma inteiro
pra descer a porrada no vírus. Só que o vírus não vai fazer nada, porque ele tá morto ali, né? Tá inativado. É, só pro seu corpo aprender como lidar. Aprender a combater ele. É. Só que aquele vírus que foi injetado em você, teoricamente, não vai te prejudicar em nada, porque ele tá morto já. Uhum. É só pro seu corpo, tipo, olha esse cara aí, mano. E aí, quando vem o vírus de verdade, o seu corpo já sabe como lidar. Então, ele não precisa... Ele não precisa aprender. Uhum. E o tempo que ele estaria aprendendo a lidar com o Covid, no caso, o Covid já vai se multiplicando e vai complicando a situação, entendeu? E aí, o que a vacina faz é te dar um tempo, tipo, faz você ganhar tempo. Então, seu corpo já tá preparado pra quando chegar o Covid, descer a porrada, já sabe exatamente como descer a porrada no Covid. Sim, né? Mas aí tem um problema, por isso que eu falei pra continuar usando máscara e todo o rolê, porque não é assim, tipo, todo mundo vacinar e acabou, porque tem as variantes, que é aí que complica coisa fudido. Que é um negócio que mano, é aí que tá o problema absurdo. Variante, tem umas que a vacina, o pessoal não sabe direito se pega direito ou não, tá ligado? Se até onde vai variante, tem variante que já é pior do que o próprio corona em si, sabe? Muito pior, a Delta lá, não, se eu não me engano. Todas, acho que todas que estão saindo são cada vez piores. Cada vez piores, porque o próprio vírus meio que aprende. É isso, rolê. Não é nem o que tá mais rolando mais. Covid de 2020 não era mais nem o que tá rolando mais. É, então é muito mais potente. Então por isso que é, tipo, não é você se vacinou e foda-se. Você ainda pode pegar a corona e pode passar, e você pode passar, e você pode ter a variante onde piora toda a situação se você passar pra alguém, mano. É, até então as vacinas que a gente tem hoje imunizam contra... grande parte das variantes. Grande parte das variantes, e pelo menos assim, e se ela não faz a mesma efeito, ela, tipo, segura a onda de você também não precisar ir pra um hospital. Né? É, sim, sim. Mas aí, tipo... Por isso que é importante vacinar de qualquer forma, entendeu? Sim, perguntaram se quando todo mundo vacinar, acaba a quarentena. Aí que tá, o foda é todo mundo vacinar. Esse que é o problema. Isso aí é que é o que não vai rolar, não vai. E o pessoal não tá indo vacinar, mano. Tem muito velho que não foi vacinar, tem muita... Todas as idades possíveis, tem muita gente que não foi vacinar, não quer vacinar, entendeu? Então, não, nem existe a possibilidade de quando todos vacinarem. Porque não vai. Vai ter gente que só não quer vacinar, não vai vacinar. Uhum. Aí que tá, todo mundo vacinar nem vai chegar. Não tem isso. Não existe esse futuro. Não vai acontecer. E aí, mano, eu acho que pra as coisas começarem a voltar ao normal mais, assim, de pelo menos ter mais coisas publicamente, eu acho que mais pro ano que vem, sabe? Talvez. Lá pra fevereiro. Tipo, rolar show, evento, talvez. Mas, então, aí que tá. Talvez, mano. Porque é foda. Porque tem muita gente que teve país que abriu pras coisas e aí tá fechando de novo, porque não deu certo. É, mas naquelas, né? Tipo, abriu e tá fechando, mas assim, porque voltou a ter transmissão entre os não vacinados. Exatamente. Coisa que não tava rolando mais, transmissão entre os não vacinados. Exato. E aí voltou a ter entre os não vacinados. Então, é foda, mano. Então, sei lá, velho, a quarentena em si, pra publicamente muita coisa grande acontecer, pra muita gente... É o que eu falo mais é coisa... Gente aleatória, sabe? Você ir pra um rolê com muita gente aleatória. BGS. BGS, o show. Isso aí vai ficar pra ano que vem, mais ainda pra depois, sabe? Tipo, talvez maio... Junho. Talvez até daqui a 2 anos, né? Então, porque, mano, aí que tá, tem coisa que a gente nem sabe, as variantes tá chegando aí, sei lá, mês a mês tem coisa nova aparecendo, isso não, que é e o foda é, mano. Sabe o que o foda? Enquanto tem gente não vacinada, é um poço pra aparecer mais variantes. Uhum, é porque é aí que aparece mais. É, aí que aparece mais, porque vai passando de mais e mais e mais e mais e mais e vai mutando o vírus. E aí vai ficando cada vez mais forte o bagulho. Uhum. Vai testando o vírus. Vai fazendo uma seleção natural de vírus, sabe? Pra ver quem que é mais forte. Porque aí o próprio vírus vai se evoluindo, porque ele vai aprendendo, vai querendo destruir cada vez mais.
Brabo. É, brabo, mano. Ó, deu uma hora desde que a gente falou aquela hora lá. Vamos só terminar esse aqui e ver quanto tempo deu no cronômetro. Quanto que tá? Ou você quer esperar terminar? Não, espera terminar, espera terminar. Não vê não. Por algum motivo, meu pai acha que as variantes foram criadas a partir das vacinas. E aí que entra também a... É. Aí que entra o que dá merda, o que tá dando tanta merda. Tanta merda pra isso. É, a fake news e a... Eu li em meu face, sabe? Eu acho que é isso. E a pessoa nunca estudou e nunca viu nada sobre. E eu acho que é isso. Vacina. Ou, ai, meu amigo falou que é isso. Aí acabou. Tipo, um monte de nada, informação de nada, de vindo lugar nenhum. E que toma com verdade e tudo tem viés político. É. Sim, sempre, sempre viés político. Sempre tem viés político, é incrível. Nada é sobre saúde, nada é sobre... Não é nada sobre o pessoal que tá realmente morrendo todos os dias. É, não é tipo 500 é sempre sobre... Ai, mas aí tal... Não, é sempre viés político, isso que é foda, é sempre viés político. Exatamente. Ai, mano... É, isso que é fodido, mano, parece que a pessoa tá vivendo dentro de outra realidade, não sei. Então... Outra realidade enfincada na cabeça dessa pessoa, eu não sei, velho. Dá um medo, de verdade, dá um medo. É um pu triste, mano, que dá. Pu triste, é um pu triste, mano. Sério. Mano, sabe o que eu tenho mais pena, assim? É da rapaziada que trabalha nessa área da saúde, viu? Que pronto, a rapaziada sofre. Vê quanto deu. Deixa eu ver. Ah, sofre pra caralho, mano. Phelps vai ser cancelado, por quê? Caralho, mano. Tanto de merda que eu já falei aqui. Merda nada, não. Cancelado por falar pra galera vacinar. É, né? Então, cancelado. Foram 20 minutos? Não. 21 minutos e 21 segundos. Ah, aí, ó. 20 minutos por layer? 20 minutos por layer. Vamos ver quantas layers tem. Tem mais de 3. Tem. Quer contar? Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, dois. Cinco. Ai, caí por umas 10 aqui já. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Faltam 17 layers. Tinha que ser 17. Né? Então. Eu acho que é 17, se eu não pulei nenhum aí, mano. Aí faz 17 vezes 2 dá 34. Vezes 2, porque eu fiz... Ah, não, é que é 20. 34, 340 minutos. 300... Nossa, meu... 340 minutos... Dá mais 5 horas e meia. Tá, então realmente... Né? É, não vai ser hoje não, mano. 5 horas e meia se a gente fizer esses 20 minutos sem parar nada. Sem parar nada. É. Então a gente ainda vai ter uma parte 4. A parte 4 e finalmente final. A última. Final. Nossa, mano. E pensar que a gente bobo falou que a segunda ia ser a final. E a gente bobo de novo falou que a terceira ia ser o final. Mas, mano, foram mais 15... Aí que tá. Meu, foram mais 15 horas. O total de nesse save que a gente tem 1,6 dias. Muito. E aí, desse aí, a gente tira um pouquinho. Mano, foi um dia e meio quebrando já. Sim, foi um dia e meio só quebrando a montanha. Mano, teremos montanha 4. Vamos subir, vamos subir. Tô subindo, tô subindo. Não, vai dar mais 5 horas, é isso, mano. Maluco, velho. Nossa, olha pra cima, né, Phelps? A gente foi pra caralho, mano. A gente mandou muito. Uma hora de escada agora, mano. Nossa, eu vou ficar olhando pra baixo, pra ver tudo ficando pequenininho. Nossa, olha essa porra, mano. Trilogia de 4, mano. Nossa, velho.
Ah, agora faltando 5 a 6 horas, mesmo que a gente demore um pouquinho, que seja 6 horas, que seja 7, dá pra fazer numa live mais de boa, sabe? A gente não precisa varar numa noite, a gente, porque isso aqui a gente já preparou pra ficar 15 horas. Sim, sim. Eu tava consciente de que 15 horas ia... Isso, eu também, eu também. Aí dá pra ser uma live mais de boa, mano, tipo, no meio da semana mesmo. Olha o nível que a gente tá mano, de fazer mano, live, né? Já abriu uma live esperando... Esperando que seja 15. Pelo menos 15 horas. É um, tipo. olha daqui de cima, velho. Como que tá maluco. Nossa, isso. Ô Felps, caralho. Ô Felps, você tem noção de que a gente tava aqui em cima? Mano, eu tava aqui, velho. A montanha aqui, tava aqui. E caralho, olha onde tá essa porra, mano. Pô, a gente mandou muito. A gente mandou velho. Muito bem, velho. Nossa, vambora, mano. É isso, ó. Você fez isso, eu vou fazer também. Mano, é muito. É isso, mano. É isso. Ai, caracolhos. Ai, chega. Fechar, mano. Ai, foi, velho. Tá chato já, mano. Foi. Gostoso, vou deitar e dormir gostoso, moleque. 15 Nossa, horas de live. Dá pra ficar uma semaninha se fazer live, não dá não? Dá, hein? Dá, hein? Rapaziada, essa semana eu vou tirar uma folguinha, tá? Tirar umas férias aí, mano. Tirar ferinhas. Occult Day, mano. Joga esse aí, velho. Occult Day, vou dar uma jogada também. Aproveitar que eu vou ficar de férias. Dar uma jogadazinha no Occult Day. Occult Day, isso aí é foda. Mas foi bom, mano. Foi da hora, meu. Hoje foi bom também. E, mano, é aquilo que a gente falou, mano. A velocidade que passa essas lives é absurdo. Não absurdo, parece, não parece que foram 15 horas. Não parece mesmo, não parece. Mas, mesmo. Ó, se você for comparar com uma live de 24 horas, é nesse momento que começa a dar ruim, de, tipo, cansaço e ficar... É, não, é exatamente agora que começa a pegar muito, tá ligado? Então é o melhor momento, assim, pra gente parar mesmo, sabe? Uhum. 15 horas é o tempo ideal. Não parece que passou 15 horas, velho. Não parece. Pra mim parece uma live... Umas 3. Não, pra mim parece uma live de 6 horas, sabe? É, não, pra mim parece uma live normal, total. Uma live de 6 horas, assim. 6 horinhas de live pra mim. Mas, mano, foi mais do que o dobro disso. Foi muito menos, é porque, mano...